Olha que bicho chato, cara. Pensa num coleiro chato. Pensa num bicho chato. Como é que o coleiro acorda? Ah. No fundo aí, ó, é o Luxo cantando. É o Luxo lá na casa da minha mãe, dá pra escutar ele cantando aqui. Meu Deus do céu. Vou mostrar pra vocês.